Caramba, hein, Dani, você acha que tá demorando demais, mano? Já é a quinta vez que você mata esse bicho, cara, mano. Cara, eu já tô cansado aqui já. É, então. Muito. Eu acho que o Matatab também não vai servir pra você, não, mano. Você quer pegar? Você quer tentar usar um regeneralizador? Toma. Ah, pode ser. Dropei, tenta pegar. Tem um dropado aí, tenta pegar. Eu nem consigo observar muito o que tá acontecendo aí, velho. O fogo muito grande. Tenta usar e vai pra cima dele com isso. Ele deve durar. Deixa eu ver quanto tempo dura. Dura. É, o efeito máximo é 15 segundos. Mas tenta dar o máximo possível de dano e sugar o máximo possível de chakra dele nesse 15 segundos. Agora eu consigo. É, então, tomara, né? Tá na hora já também. Deixa eu ver. 800 mil de vida, o complicado é que eu não posso te ajudar, velho. Se eu pudesse te ajudar, seria muito bom, mas você tem que virar um Jinchuriki por conta solo, você tem que fazer isso sozinho, mano. Porque senão você não vai conseguir absorver o poder da Biju se eu der um tapa. E aí? Nossa, você tá dando muito pouco dano, velho. O cara tá simplesmente pegando. Ué. E pá. Oxi. Nossa, ele foi expulso daqui pela Biju, velho. Que sentido isso faz? Calma. Vamos continuar aqui então. Tá? Quanto tá de dano? Quanto de vida tá? 550. Ele, o regenerador. Oxi, o que aconteceu com o Danit, velho? É como se ele tivesse sido apagado daqui, mano. Oxe, que bizarro, mano. Caraca. Ah, voltou. Oxe, Danit, pra onde você foi parar? Ela me teleportou e voltou pra cá. Oxi, que bizarro. Ah, beleza, agora eu não consigo mais entrar aí. Vai lá, todo seu, então. Ela não deixa que eu entre. Eu comecei a entrar e comecei a tomar uns tapas. Vai lá, então, mano, é todo seu. Tá com 300 mil de vida. Eu dei alguns tapas. Tomara que isso não interfira, mano. Eu espero. Agora é de boa. Agora é de boa. Um detalhe, tem que ser lá antes dela ser derrotada, viu? Tem que ser. Então tem que ser um pouco antes. Tem que ser um pouco antes. Tá, pode continuar. Pode arrebentar, você ainda tá muito longe, velho. Se tiver massa, se tiver cenoura, come cenoura também dos deuses. Você vai precisar. Pode continuar. Toma, tem uma cenoura aqui, ó. Calma aí, eu vou interferir rapidão. Toma, pega essa cenoura aí. Vai lá. Beleza. Não, tem cenoura aqui, ó. Então vai, então utiliza a cenoura, você vai precisar, mano. Ela tá com. Ela ainda. Ai, nossa. Pronto. Mano, ó, parou de pegar fogo. Boa, calma. Ó, um, dois, três. Calma, mais dois. Mais um tapa. Mais um. Mais um. Vai. Tá com. Mais um. Você tá dando um de dano. Você tá sem. Caraca. Tá sem estamina. Come uma cenoura, come uma cenoura rápido. Você não pode perder tempo, não, rápido. Vai, dá um tapa. Vai. Aí, tá dando aí. Um. Meu Deus do céu. Vai, Danit, mano. Se você perder tempo, ela vai regenerar. Calma, calma, sela. Boa, vai. Calma, selou. Sela. E aí? Calma, espera. Vamos ver. Acho que eu consegui, cara. Será? Eu acho que sim. Tá, calma aí. Vou te esperar aqui, então. Beleza. Tenta ver agora aí se você vai conseguir pegar ela. Espera. Talvez ela levante, não sei. Tenta ver se consegue. Se ela levantar, alguma coisa deu de errado. Mas, tipo, se você conseguir selar ela, deu certo. Enquanto ela tá no chão. E aí? Ela tá no chão ainda. Tá no chão ainda? Tá, beleza. Uhum. Vai tentando selar. Sela. Pra você tá no chão, pra mim ela levantou. Selou? Ué, pra mim ela tá ainda no chão. Que bizarro. Pra mim ela levantou. Acho que foi porque eu interagi. Quer ver? Dá aqui. Dá o bagulho do selo aqui. Tá, vai, dá aqui. Tá. Vamos ter que fazer essa moda antiga. Vai, dá aqui. Dropa. Dropei. Não dropou não. Taca de novo. Tá na sua mão ainda. Ué, boa. Aí. Vamos fazer essa moda antiga. Vai, calma. Peguei. Ué. Pronto. Tá aqui. É porque é parte do meu chakra, então pra mim, originalmente, é mais fácil, tá ligado? Mas se eu conseguir pegar ela na mão, é porque eu tenho o chakra dela, não? Não, a gente vai fazer isso do modo antigo, vai, vamos lá. Vamos voltar pra Katsuki. Eu sei um jeito de fazer, de selar isso em vocês, transformar em Jinchuriki de uma vez por todas. Tô cansado de ficar tentando. Tá, segura aqui, vamos teleportar pra lá usando a técnica. Salve, rapaziada! Tranquilidade! Aqui quem fala é o Inê. E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal de Naruto Dark. E o seguinte, cara, no vídeo de hoje, simplesmente, nós temos aí alguns afazeres bem importantes a fazer. Deu pra entender, né? Então, a gente tem uma belíssima de uma missão que a gente tem que fazer com o Danit, ou com qualquer outra pessoa que seja lá, ou o Danit, ou o Rony, ou pode ser o Kratos, ou pode ser, sei lá, o Drunk, qualquer pessoa, mano. Eu tenho que ver aqui quem tá na Katsuki pra gente já fazer aí a primeira captura de um Jinchuriki. Falar de um Jinchuriki não, né? De uma Biju, pra transformar um de nós aqui da Katsuki em Jinchuriki. Eu não sei se eles já conseguiram alcançar esse nível de força, eu não sei atualmente como eles estão, mas a gente vai precisar disso e vai precisar de fazer isso logo e rápido. Enfim, deixa eu ver se tem alguém aqui na Katsuki, velho. Eu espero que tenha alguém aqui na Katsuki, né, mano? Vamos ver. Não, até o momento não tem ninguém por aqui. No campo de treino, será? Vamos dar uma olhada. Vamos ver se tem alguém no campo de treino. Às vezes pode ser que tenha alguém no campo de treino. Não. Ah, mas os bonecos de treino tá aqui, foram invocados. Eu não invoquei eles. É, estão aqui invocados. Olha lá. Sim, estão invocados. Acabei de ver aqui. Realmente, então se eles estão invocados, significa que alguém passou por aqui, né? Se os bonecos de treino da White Akatsuki tá aqui, alguma coisa aconteceu. Alguém tem que ter passado por aqui. Vamos ver... Ah, tá! Caraca, todo esse suspense, hein, mano? Passei reto, tá brincando de esconde-esconde, velho? Passei reto por ti. Ah, seu gostinho, né? É, eu achei até esquisito. Eu olhei e falei, mano, como assim? Os bonecos de treino estão spawnados, velho. Os ninjas de treino estão lá. Não faria sentido não ter ninguém aqui, tá ligado? Sendo que os ninjas de treino estão por aqui. Enfim, olha só. Ô, Danit, tem algo que eu gostei. Por que eu derrubei essa, mano? É porque eu acabei perdendo. Eu tive uma batalha aí e eu acabei perdendo minha roupa.
Dá, devolve isso aí da Katsuki, meu irmão. Tá, vai lá. Tá aí. Pega aí. Pera aí. Toma. Vê se não perde, mano. Agora sim tá melhor. Olha, é o seguinte, ó, Darant, eu tenho uma pergunta pra te fazer. E sobre as bijus? Então, o que, que você quer saber sobre ela? Conseguiu? Eu consegui. Você conseguiu? Você absorveu o poder de uma? Ah, absorvi de uma. De qual? Daquele dia. Da 8? Deixa eu ver, vamos lá então. Você tem certeza disso? A última vez que eu fui lá, a Biju tava com o chakra dela ainda selado. Eu derrotei, eu consegui derrotar. Mas ela parou de aparecer, como eu te disse? Pera aí. Deixa eu dar uma olhada. Ela tem que parar de aparecer. Tipo, literalmente. Ela tem que sumir, nunca mais aparecer. Ah. Entendeu? Deixa eu ver se o Gil... Tá. Não, tá aqui ainda. Sério? Uhum, você não derrotou então do jeito que você falou. Você não derrotou do jeito certo. Aqui, né? Ela saiu daqui, ó. Não, velho, você foi contra o Gyuki, não foi? Não, acho que... Sim, você era o Gyuki, mano. Tanto que eu lembro, o Rony era a Kurama. Ah, verdade. A Kurama tá aqui ainda. Tá o 8 e o 9 caudas aqui. Deixa eu ver, algum saiu? Deixa eu ver. Alguém conseguiu... Deixa eu ver, alguém conseguiu absorver algum poder? Deixa eu dar uma olhada. Deixa o Kako, deixa o Kako não tá aqui. Deixa eu ver. Ah, tá aqui sim, pô. Só se você chegar mais próximo que você vê. Caraca, ninguém da White Akatsuki conseguiu absorver o poder de nenhuma biju, velho. Mas eu derrotei, que estranho. Matatabi. Olha lá. É porque eu te expliquei isso, mano. É o seguinte, as bijus funcionam... Cadê você? As bijus funcionam assim, ô Danit. Você tem que derrotar elas até elas pararem de respawnar, entendeu? Quando elas param de respawnar, significa que você conseguiu absorver o poder da biju. E você foi aceito pra ser o Jinchuriki dela. Deixa eu ver se alguém conseguiu absorver alguma. Deixa eu ver. Não, Son Goku continua aqui. Vamos ver. Ambos estão aqui, tá? Chomei e Goku também estão aqui. Caraca, ninguém conseguiu absorver nada. Kurama já vi que tá ali. Esse aqui deve ser o Saiken, né? Não. Ixi, acho que é o Isobo, né? Não lembro onde esse aqui. Esse aí é Saiken. É o Isobo. Não, esse aqui é o Isobo. Saiken é a lesma. Tá. Isobo tá aqui ainda. Deixa eu ver. É Ginkyu. Eu esqueci o nome dele. Ginkyu. Ginyu. Isso. Sei lá o nome dele, velho. Meio esquisito. Ah, Ginyuki. Ginyuki. Isso. Tá, a Saiken tá aqui também. Ó, parece que tinha alguém tacando o Saiken. Então, eu dei uns tapas nela aí, mas eu saí de perto. Uhum. E pelo visto ela parece que tá bem brava, olha só. Ela tá me atacando. Tenta passar aqui pra você ver. Ó. Bizarro. Ó, se liga só. Olha aqui, ó. Tá vendo? O que eu tô querendo dizer? Olha lá. Ah, verdade. Entendeu? É como se ela não estivesse me aceitando, tá ligado? Mas, ó. Ó a velocidade que eu consegui derrotar ela. Muito rápido, velho. Ainda mais se eu ativo o meu Byakugan junto com o Rinne Sharingan. É muito forte, velho. Tá, você... Então, como você não conseguiu absorver, mano, a gente vai ter que pensar de um jeito de fazer você absorver alguma outra cauda, velho. Ah, pode ser. É, então, não pode ficar assim a situação, tá ligado? Se você não conseguir absorver nenhuma cauda, ô, Danit, isso aí vai danificar muito a White Akatsuki, velho. Você tem que virar um Jinchuriki. Mas, ó, você não conseguiu o 8, correto? Uhum. Tá, demorou. Então, e se a gente tentasse os 7 caudas? Ah, pode ser também. Ou o Son Goku. Talvez. Você quer escolher por mim? Eu deixo você escolher. Ah, cara, tem que ser um forte. Deixa eu pensar. Tá, o Son Goku é bom que ele tem afinidade à lava, né? Seria bem... A lava não, ele tem uma outra... Acho que é afinidade... Eu não lembro, ele tem uma afinidade que o dono dele transforma isso em lava. Eu não sei se ele tem água ou se é fogo. Ele tem alguma coisa assim, velho. Acho Son que Goku. É fogo. Não, eu não lembro o que ele é, velho. Mas ele tem algum tipo de afinidade que dependendo do chakra que você... Do elemento que você usa de chakra, você consegue combar e fazer isso virar lava. Tá ligado? Isso é muito poderoso. Tá. Tem o Chomei, que ele utiliza muito dos ventos, né? E também tem a asa, então você conseguiria sair voando. Beleza. O Goku, ele tem uma força absurda. O dono dele tinha uma força bem grande, tá ligado? É aquele ninja lá que ficava usando os vapor pra conseguir dar uns danos mais altos e tal. Acho que isso aqui não seria uma boa pra você, não. A não ser que você seja muito bom de mão. A Kurama é o do... Acho que seria o mais difícil de alguém conseguir, né, velho? É o do Naruto e, no caso, ela é a... das bijus, ela é a mais forte. Deixa eu ver. Tem também o Isobo. O Isobo era do Mizukage. E foi da Rin. É, esse aqui seria um fácil pra você conseguir absorver, mano. Será? Não sei. Sim, não sei se seria tão bom, mas eu sei que seria fácil. Porque o Isobo, a Rin conseguiu ter ele selado, tá ligado? A Rin é uma ninja bem fraca, mano. Tipo, então... muito fraquinha mesmo, velho. Se ela conseguiu, você conseguiria. Mas a gente também pode ver quais são as outras opções, vamos ver. O Isobo é uma delas, que a gente sabe que você conseguiria fácil. O Gyuki você não conseguiu, certo? Deixa eu ver aqui. Correto. Saiken. Eu derrotei, mas não veio pra mim. É, Saiken, quem utiliza ele é aquele carinha lá que usa umas bolhas e tal, que é bem poderosa. A bolha explode no contato. Só que eu acho que não seria algo bom pra você, não. Shukaku. É, o Shukaku ele é, Shukaku ele manipula mais areia e tal. Não sei se seria tão bom pra você. Ah, tem o Matatabi. O Matatabi tem uma velocidade imensa, mano. E eu acho que eu tenho quase certeza que a ajuda dele é no raio. Eu não tenho toda certeza do mundo. Mas é a afinidade dele pode te ajudar na afinidade ao raio. É, tem entre o Matatabi
e o Isobo, né? O Matatab não é fraco, ele é difícil de você conseguir, tá ligado? O Isobo é mais fraco, qual dos dois você vai? Matatab é as duas caudas. Mais forte. É, eu quero tá. mais forte. Então, beleza, então eu vou fazer o seguinte, eu vou selar você e ele aqui dentro, beleza? Beleza. Eu vou... Não, melhor a gente nem precisa desse selamento, velho. Pode começar já a derrotar ele. Você vai ter, que fazer, você vai ter que fazer alguns testes de derrotar ele até que a gente consiga. Até que você consiga selar ele dentro de um frasco de chakra, tá ligado? Ah, sim, sim. Entendeu? Compreendo. Tem um frasco de chakra, é possível você selar ele dentro desse frasco. Quando você vê que ele tá possível pra ser. Você vai perceber. Como um Jinchuriki que você vai perceber, tá ligado? Você sela ele nesse frasco que depois a gente vai ter que, no caso, utilizar desse frasco. Eu acho que nem tanto. A gente vai utilizar desse frasco pra selar ele no seu corpo, tá ligado? Nossa, eu acho que agora eu consigo. É, mas eu acho que você vai ter que derrotar várias vezes, cara. Eu vou ficar aqui observando.